A Globo mandou 196 pessoas para cobrir a Copa da Rússia. Tem mais jornalista da Globo na Copa do que jornalista russo. Por que isso? Quanto custa? A Globo vende aquele estúdio atrás da Praça Vermelha como se estivesse na Praça Vermelha. Do nosso estúdio na Praça Vermelha em Moscou. Mentira! Ela está atrás da Praça Vermelha, numa área que a Federação Russa vendeu a dezenas de emissoras do mundo inteiro. E veio direto para um dos filmes. Ensaio, puxa Para mais. fingir que estão quase dentro do Kremlin. Só para ter essa posição privilegiada e abrigar o Galvinho e as dezenas de apresentadores e apresentadoras, a Globo deve ter pago, por dentro e por fora, 2 milhões de dólares. Além disso, a Globo deve ter gasto 10 milhões de dólares só para manter 196 pessoas na Rússia por 45 dias. 10 milhões de dólares. Refeições, diárias de hotel, transporte interno, compra de matrioscas para dar de presente à mãe do Neymar. Neymar é um dos super craques que você vai ver em junho na Copa, na Globo. A Globo tem equipes diferentes em cada sede da Copa, para cada telejornal. Jamais se viu tanta gente numa cobertura da Olá, Globo. Renata Vasconcelos já está em Moscou. Boa noite, Renata. E nesses 10 milhões de dólares, não se incluem as passagens aéreas de ida e volta à Rússia, os uniformes, o transporte dos equipamentos pesados para lá e para cá, a construção dos vários cenários e a compra de satélite para gerar matérias para o Brasil. Por que tanto dinheiro? Por que tanta gente? Itaú, Johnson & Johnson, BRF, Coca-Cola, Vivo. O patrocínio dessa Copa é a última esperança de a Globo diminuir o tamanho do prejuízo deste ano. E ela precisa desesperadamente fazer com que os brasileiros assistam aos jogos. Se não der audiência, os patrocinadores não pagam o que prometeram. A Globo já sabe que essa é a sua última Copa. Ela não tem bala para enfrentar a Fox, a ESPN e muito menos a recente fusão da AT&T com a Time Warner. A TV afiada sabe o que a Globo e o Galvinho foram fazer na Rússia. É que eles adoram balé. E foram ao Teatro Bolshoi assistir à morte do cisne.